Truman Show! Yeah! Truman Burbank é um pacato vendedor de seguros que leva uma vida simples, mas algumas coisas ao seu redor fazem com que ele passe a estranhar sua cidade, amigos e até sua esposa. Acaba descobrindo que toda a sua vida foi monitorada por câmeras e transmitida em rede nacional. O Show de Truman, um grande sucesso do cinema com Jim Carrey, é a atração do Cine Clube, neste domingo em três horários, 14, 18 e 22 horas. O Show de Truman, na TV Opção. Do Rio de Janeiro para o mundo, qualidade em programação.